É caso para dizer que nem Madonna faria melhor. Foi o par sueco. Alberto Rodrigues, o que há a dizer acerca deste par, desta prestação? Penso que foi uma prestação aceitável, apesar de, no meu entender, a escolha da música não ter sido a melhor, porque não traduz bem o caráter da dança, neste caso o xaxaxá. Apesar de alguns pontos da coreografia terem sido interessantes, penso que houve algumas debilidades a nível técnico, principalmente o elemento